produção artística e cultural, que é uma disciplina a qual eu leciono. Ah, que legal. Então eu aproveito os meus conhecimentos na área cultural, com a literatura de cordel e a minha formação em história, para primeiro preencher a lacuna que existe sobre a história de Frei Paulo, para depois ensinar um pouquinho mais da cultura, das coisas de nossa terra e trabalhar um pouquinho de literatura de cordel, para quem sabe fazer mais novos poetas aqui na cidade. Que legal, então você é a peça que estava faltando no quebra-cabeça, né? Está aí, no caso, trazendo um conhecimento que antes, anteriormente, era vago, uma vez que não tinha uma pessoa especialista. Eu até nem culpo os professores, né? Porque cada um, como diz, cada um na sua área. Exatamente. Cada um no seu quadrado. Mas também existe, no caso da Prefeitura Municipal, essa preocupação de fazer com que haja esses conhecimentos extras, né? Eu poderia dizer extracurricular. Uma vez que sai da área de matemática, isso, é um complemento que ali pode, inclusive, inspirar esses jovens à vida profissional também, seja na área artística, musical, inclusive na poesia, que falta muito, né? Nós temos aí, por exemplo, o estado de Pernambuco, como você bem conhece, demais, que tem a literatura de cordel, que é uma riqueza cultural imensa, desde a época da ocupação holandesa, e eles permanecem ainda com todos aqueles resquícios da cultura misturada com a cultura europeia e também com a cultura própria do Nordeste, né? Que tinha também a cultura indígena. Tem toda uma história aí que a gente, se for falar, levaria todo o nosso podcast, né, sobre Pernambuco. E lá eles incentivam a cultura deles na escola. Aqui eu realmente tiro o chapéu para você que está vindo trazendo esse conhecimento, e parabéns também à gestão municipal, à Secretaria de Educação, que está preocupada em trazer uma área que infelizmente não existia no município. Então, é justamente isso, Ed. Para além de fins partidários, políticos, eu estou aqui principalmente hoje como poeta de Frei Paulo. Claro. Eu digo sempre que eu não sou um poeta de partido A ou B. Não, não existe. Eu sou o poeta de Na Frei Paulo. Na realidade, eu sempre digo, eu conversando, fazendo podcast com o nosso amigo historiador também, Dedé, né, o professor... Conheço muito bem. Erisvaldo Oliveira, eu estava falando para ele, eu falei, não existe, com relação à cultura, a mistura política. Porque isso é uma coisa, como você coloca aqui no seu projeto, no seu trabalho, é imaterial. Isso, não existe. Ah, ele está porque... Não, não tem nada de político. Existe o interesse por trazer conhecimento e riqueza do conhecimento. Isso é importante, independentemente de partido político. Tanto é que, como eu sempre digo, esse podcast aqui é aberto para todos, seja partido A, partido B, religião A, religião B, não importa. Judeu, não judeu, árabe, palestino, negro, branco, todos. Por quê? Porque é exatamente isso. É uma questão cultural que nós precisamos trazer para inspirar pessoas. E você está fazendo isso. É exatamente isso, Ed. Infelizmente, aqui na cidade de Frei Paulo, no município de modo geral, a cultura ela era como se tivesse uma cortina. E precisava que alguém viesse e abrisse essa cortina para ter um olhar um pouco mais especial para a cultura da cidade, que é rica demais. A cultura de Frei Paulo ela é muito bem vista lá fora também. Se pensar, se a gente for discutir, por exemplo, o cangaço, que é algo tão vivo aqui na nossa cidade, principalmente com o museu em Alagadiço, tem-se a história de que Lampião nunca conseguiu entrar em Frei Paulo e muita gente de fora conhece a história. A gente não conhece. E ficam até pasmados em saber que as pessoas da cidade não têm conhecimento desse valor histórico e cultural que o nosso município resguarda. E essa gestão, graças a Deus, a gente fica muito feliz por isso, ela tem um olhar um pouco mais especial para a cultura. Ela dá essa abertura para os artistas da terra, para os fazedores de cultura. E eu, como poeta, como ativista cultural e um apaixonado por Frei Paulo e pela cultura, fico muito grato de ter a oportunidade de poder expor um pouco mais desse meu conhecimento, tentar resgatar aquilo que ficou perdido lá atrás e poder estimular novos jovens a querer fazer poesia, a querer saber um pouquinho mais de nossa história.